Cheguei chegando, galera, e hoje vou falar sobre a parte 2, não é? O Super Amostra Nacional de Animes, ou simplesmente SANA para os mais chegados. Como eu falei no primeiro vídeo, né? Esse evento ia ser cortado em partes, né? Mano, vai até onde desce. Não sei quantas partes no certo vai dar, não. E essa vai ser a segunda. Se você não assistiu a primeira, assista lá que tá muito boa. O áudio vai ficar meio zoado, né? Porque é evento. Evento tem muita gente falando ao mesmo tempo, simultâneo, muito barulho, muita música. E é isso, mano. Eu tentei diminuir um pouquinho o máximo que eu pude. Vamos lá. Então, né, galera, vocês estão vendo esse cara aqui? Sim, esse cabeça grávida aqui mesmo. Estamos no karaokê e ele vai cantar junto com o cara, né? A música do We Got Our Power, do Dragon Ball Z. E, mano, foi uma vibe muito legal esse anime aqui, mano. É, tipo assim, você podia não saber cantar tão bem, mas a galera ia te ajudar do mesmo jeito. A galera ia vibrar, ia delirar, ia gritar, ia cantar, mano. Foi muito bom. Teve hora lá que formaram até um trenzinho, mano. Foi muito. É surreal. Só assistam aí. Das Ah!
karaokê agora, né? Anime MQ, gastei a voz todinha. Mas deu. E eu também gastei, viu, mano? Quando começou a tocar Sonhos Resplandecentes, ó. Foi muito bom, mano. Agora nosso próximo plano é qual? Andar, esperar o show do Angra agora. Mijar. Não pode perder. Mijar. E os dubladores de Naruto. É verdade, vai ter o Ursula Bezerra, galera. Fica ligados. Vou mostrar tudo, tudo, tudo. E é isso, né? Sou como a água. Quando eu ergo espada, concentro, respiro, onde vai se inundar. Sou como a água. Se eu for desenvolver minha katana, eu nunca paro de cortar. Fui treinado por Orokozaki. Cheirei no porte, corte um recorte suave. Água mole, pedra dura, eu parto, rocha na metade. Eu me uni ao sua beat e eu ganhei uma amizade. Seleção final de nisso me feri. Eu me dei conta quando eu dormi. Mais uma pessoa entrou pro squad, foi? Agora eu vou entender. Aí tá muito burro, velho. Agora eu vou entender, é lá, vamos entrar pro squad. Mas é o nome pra nós. Olá, diga seu nome pra nós. Meu nome? É. Ah. É os brabos. Qual foi a jornada mais problemática? Mais difícil? Tem que falar assim de lembrar, porque tem muitas coisas que são difíceis. E tem muitas coisas que são ruins. E tem muito tempo de dor. Para eu pensar, cara, estamos vendo a nossa infância na nossa frente. Literalmente, a voz do Naruto, a voz do Sasuke. Macho, eu sou muito... Macho, eu sou muito fã do Ender, mas a Ursa não fica pra trás, não. Com certeza não fica, não. Você é louco, mano. Caramba, né? Tá até sem jeito, velho. É hora da foto, negada. Hora da foto. Pela cabeça do meio, homem.